Jogo dos desesperados, hein? Meu Esse Deus jogo Deus. aí tinha que ser Opa! umas Ninguém viu? É, é... Pênalti pro vocês, Corinthians. Vocês limão? Eu queria o limãozinho, o Marcelo. O limão Pênalti passa pro aqui. Corinthians. Ó. Meu, o Atlético caiu, caiu também? Caiu atlético caiu o Atlético primeiro. primeiro já faz <laughs> o cortezinho e o pênalti pro Corinthians, não esquece, caiu o limão.